É Netinho no Senado, 650. Vem pra cá, renovar. Gente nova no pedaço, vamos trabalhar. Vem pra cá, renovar. Com Netinho Mercadante, vamos chegar lá. Vem pra cá, renovar. Queria pedir para vocês, ao lado dessas mulheres que com certeza estarão governando esse país, ao lado desse meu mano que vai estar governando o nosso estado, ao lado desse aqui que é o nosso rei do gueto, eu gostaria que vocês levassem esse negrão pro Senado, meu povo. Esse mano vai dar muito orgulho para nós lá no Senado. Ele é um jovem combativo e eu também preciso dele para governar esse país. Em 180 anos do Senado, nunca São Paulo elegeu uma mulher, nunca elegeu um negro. Dessa vez nós vamos eleger Marta Suplicy, Netinho, no Senado e vamos mudar a história política do nosso estado. Nosso voto é muito especial e deixa o Senado no maior astral. Quando chega na eleição você já sabe o que fazer. É 650, tô contando com você. O nosso voto é muito especial e deixa o Senado no maior astral. É Netinho no Senado, 650.